Galera, esse é o teste da mini bomba que está disponível aí para venda aí. É um produto bem solicitado, bem pedido. E hoje eu resolvi fazer um teste e dar algumas dicas aqui sobre o uso dessa mini bomba. Porque muita gente bota a polaridade dela invertida e ela acaba, pela polaridade dela estar invertida, acaba não funcionando. Então, isso aqui, ó, tá dando pra ver aí? Ó, ela é forte, alimentada com 12 volts, mas ela é forte. Aqui joga uns 3 metros de coluna. Se você ligar a mangueirinha, não sei se tá dando pra ver direitinho aí. Eu tô gravando sozinho sem ajuda e não tô conseguindo segurar a câmera e ela ao mesmo tempo, né? As duas. Então, isso aqui é a potência dela. É a potência dela ligada sem mangueirinha. Tá bom, galera? Tá ligada nos 12 volts ali. Tá? Tá ligada nos 12 volts. E ela é uma mini bomba. Tirei aqui porque sozinho tô fazendo uma bagunça com a mulher me matar. Eu tô ligando ela sozinho, sem ajuda, aí fica mais difícil, né? Deixa eu falar aqui, galera, sobre dois pontos aqui, sobre os testes delas. Todas elas que chegam aqui pra mim, eu testo antes do envio, pra poder não ter aí nenhum problema aí com vocês aí, porque é complicado mesmo. Eu sei que enviar um produto que não está funcionando é meio complicado, a pessoa espera que esteja funcionando. Então a gente tem todo um cuidado com isso, mas eu quero explicar aqui sobre a polaridade, galera. Ó, essas bombinhas são testadas com essa bateria aqui de 9 volts, né, que são uma bateria comum, né, bateria comum de violão. Eu uso no violão ali, uso ela no multinho também. Então, se você botar ela ao contrário, ó, ela não funciona. Se você botar ela na posição certa, ó, ela funciona. Pera aí que tá. Ó, fiz o barulho, tá vendo? Então aqui é o vermelho é aqui no positivo e o preto aqui no negativo. Se você inverter aí o fio por alguma razão, algum erro, alguma coisa, ela não funciona. Ó, se você inverter, ela não funciona. Só funciona se você colocar, ó, se você colocar na posição correta. Então fica essa dica aí da polaridade, porque a menina outro dia comprou na minha mão e ela não conseguiu ligar por causa disso. Aí ela não tá funcionando. Ah, traz pra mim que eu vou trocar pra você e vou verificar pra você. Aí quando chegou pra mim aqui, a bombinha estava funcionando perfeitamente. E aí eu tive que explicar a ela, né, que ela tinha que colocar na polaridade correta, que se ela não funcionar, se você errar aí, galera, na polaridade. Ah, eu coloquei aqui. Peraí. Coloquei aqui e não funcionou. Ok. Aí o que você faz? Inverte os fios. Ok? Simplesmente inverte os fios e testa. Porque dificilmente ela vai chegar aí não funcionando, porque são feitos testes dela. Não, a gente tem que ter responsabilidade com as coisas que a gente envia. Eu não envio antes de fazer esse teste aí, pro comprador não ter aquela decepção aí, ter que ficar entrando lá para reclamar, devolver, aquela coisa toda. É complicado, tá bom? Então vocês podem ter o suporte, mas é muito simples. Se precisar, pode entrar em contato comigo. Tá? Se você tiver problema com bombinha e ela conseguir alguma coisa, ela queimar ou quebrar na viagem, alguma coisa, tudo pode acontecer, né? Fala comigo, nós estamos enviando outra, ou então até mesmo fazendo a devolução do dinheiro em alguns casos, né? Se for necessário também. A gente está aqui para resolver o problema, porque nós temos aí um compromisso de vender para vocês um produto funcionando perfeitamente. Tá bom, galera? Então fica o teste da bombinha aí, excelente. Ela é pequenininha, mas não vai pelo tamanho não, porque ela é eficiente demais, essa bombinha. Ela é forte, tá bom, galera? Ela é forte, essa bombinha. Não vai pelo tamanho não. Tem gente que botou ela na mão, que fizer essa bombinha, não vai me atender, né? Quando botou lá, fala, rapaz, parabéns, a bombinha, o produto é excelente. Me atendeu muito bem, que ela é só pequena no tamanho, mas ela tem uma eficiência de 5 watts. Que joga aí até uns 3 metros de coluna. Tem uns testes da mangueirinha feito com ela também, que tá aí também no canal. Se você procurar aí, você acha esses testes feitos com mangueirinha.
jogando 3 metros, entendeu? Você viu o que ela jogou ali, a força que ela jogou ali, né? Isso aí é a força que ela tem, colocada nos 12 volts, entendeu? Então, fica aí o teste da bombinha, falando sobre ela, tá? Se te atender aí para aquário, para recebimento de PC ou para outra utilidade, irrigação, sei lá, em qual projeto você vai aplicar ela, mas se for interessante para você, você pode comprar pelo link que tá aí na descrição. Então falando aí comigo mesmo na descrição, nos comentários aí, pedindo aí, que eu vou estar enviando o link para que você possa comprar a sua mini bomba aí, entendeu? Ela chega aí para você aí em pouco tempo aí, tá bom? Um abraço, é só isso que eu tinha que falar mesmo. Vou fazer o teste dela que eu não tinha feito ainda. Eu tenho teste no canal feito dela aí, mas não foi feito por mim esse teste. E o outro também que eu coloquei recentemente também não tinha sido feito por mim. E esse é o primeiro teste que eu mesmo faço e falo com vocês aqui também sobre essa ligação dela aqui, que é um fiozinho, né? E a polaridade, que é o vermelho, tá positivo, a fonte DC, a fonte comum dessa, qualquer fonte de roteador, qualquer fonte dessa vai funcionar aqui, né? Ou então você vai na banquinha e compra uma fonte de 12 volts, coloca os fiozinhos aqui no lugar certinho e ela vai funcionar aí pra você certinho, tá bom, galera? Um abraço aí e fique com Deus aí, um abração.